Capítulo 33. Trabalhando em meio às dificuldades. Os judeus consideravam um pecado os jovens crescerem sem conhecer o trabalho manual. Todo jovem, não importava se seus pais fossem ricos ou pobres, aprendia uma profissão. No início de sua vida, Paulo tinha aprendido a construir tendas. Antes de se tornar um discípulo de Cristo, Paulo ocupava um cargo elevado e não dependia do próprio trabalho para se sustentar. Depois de usar todos os seus bens para promover a causa de Cristo, algumas vezes teve que recorrer à sua profissão para ganhar a vida. Em Tessalônica, Paulo trabalhou para se sustentar enquanto pregava a palavra. Escrevendo aos cristãos tessalonicenses, ele os lembrou: Irmãos, certamente vocês se lembram do nosso trabalho esgotante e da nossa fadiga. Trabalhamos noite e dia para não sermos pesados a ninguém, enquanto lhes pregávamos o Evangelho de Deus. 1 Tessalonicenses, capítulo 2, verso 9. E novamente ele escreveu: Nem comemos coisa alguma à custa de ninguém. Pelo contrário, trabalhamos arduamente e com fadiga, dia e noite, para não sermos pesados a nenhum de vocês. Não porque não estivéssemos tal direito, mas para que nos tornássemos um modelo para ser imitado por vocês. 2 Tessalonicenses, capítulo 3, versos 8 e 9. Em Tessalônica, Paulo se opôs àqueles que se recusavam a trabalhar com as próprias mãos. Pois ouvimos que alguns de vocês estão ociosos, não trabalham, mas andam se intrometendo na vida alheia. A tais pessoas ordenamos e exortamos no Senhor Jesus Cristo que trabalhem tranquilamente e comam o seu próprio pão. Quando ainda estávamos com vocês, nós lhe ordenamos isso. Se alguém não quiser trabalhar, também não coma. Em todas as épocas, Satanás tentou introduzir o fanatismo na igreja. Assim também aconteceu nos dias de Paulo, e mais tarde, durante a Reforma, Lutero e muitos outros enfrentaram pessoas excessivamente zelosas, desequilibradas e não consagradas. Pessoas equivocadas ensinaram que era um pecado trabalhar, que os cristãos deviam dedicar a vida inteiramente às coisas espirituais. O ensinamento e o exemplo de Paulo reprovam essas visões extremas. Paulo não dependeu completamente de seu trabalho em Tessalônica. Ele escreveu aos cristãos de Filipos para agradecer as doações que haviam recebido deles, dizendo: Pois estando eu em Tessalônica, vocês me mandaram ajuda, não apenas uma vez, mas duas quando tive necessidade. Filipenses capítulo 4, verso 16. Apesar de ter recebido essa ajuda, ele deu um exemplo de dedicação, repreendendo todo aquele que tinha opiniões fanáticas sobre o trabalho manual. Os gregos eram comerciantes qualificados, instruídos em práticas de negócios desonestos. Eles acreditavam que ganhar dinheiro era louvável, fosse por meios justos ou injustos. Paulo não deu a eles nenhuma razão para que dissessem que ele pregava o evangelho para se enriquecer. Ele estava disposto a ficar sem a ajuda de seus ouvintes de Corinto, em vez de permitir que sua utilidade como apóstolo fosse prejudicada por uma suspeita injusta de que ele estava pregando para obter lucro. Priscila e Áquila animam Paulo. Em Corinto, Paulo encontrou um judeu chamado Áquila, natural de Ponto, que havia chegado recentemente da Itália com Priscila, sua mulher. Atos capítulo 18, verso 2. Eles tinham a mesma profissão do apóstolo. Áquila e Priscila haviam montado uma empresa de fabricação de tendas. Ao descobrir que eles temiam a Deus e que estavam tentando evitar as influências contaminantes ao seu redor, Paulo ficou morando e trabalhando com eles, pois eram fabricantes de tendas. Todos os sábados ele debatia na sinagoga e convencia judeus e gregos. Em sua segunda carta aos Coríntios, Paulo escreveu novamente sobre uma maneira de viver entre eles. Quando estive entre vocês e passei por alguma necessidade, não foi um peso para ninguém, pois os irmãos, quando vieram da Macedônia, supriram aquilo de que eu necessitava. Fiz tudo para não ser pesado a vocês e continuarei a agir assim.
2 Coríntios, capítulo 11, verso 9. Enquanto trabalhava na confecção de tendas, Paulo também tinha proclamado o evangelho fielmente. Ele escreveu sobre o trabalho: em que vocês foram inferiores às outras igrejas, exceto no fato de eu nunca ter sido um peso para vocês, perdoe-me esta ofensa. Agora estou pronto para visitá-los pela terceira vez, e não lhes serei um peso, porque o que desejo não são os seus bens, mas vocês mesmos. Assim, de boa vontade, por amor de vocês, gastarei tudo o que tenho e também me desgastarei pessoalmente. 2 Coríntios, capítulo 12, versos 13 a 15. Durante seu ministério em Éfeso, Paulo voltou a trabalhar com sua profissão. Assim como em Corinto, o apóstolo estava feliz em associar-se com Áquila e Priscila, que o acompanharam à Ásia ao final de sua segunda viagem missionária. Alguns foram contra o trabalho manual de Paulo, alegando que este era inocente com o trabalho de um ministro do Evangelho. Por que Paulo deveria associar o trabalho mecânico à pregação da palavra? Por que gastar tempo fabricando tendas se o apóstolo poderia usá-lo para fazer coisas melhores? Entretanto, Paulo não considerava perdido o tempo que passava exercendo sua profissão. A mente dele estava sempre buscando o conhecimento espiritual. Instruía seus companheiros de trabalho nas coisas espirituais e também dava exemplo por ser dedicado. Ele era um trabalhador ágil e habilidoso, diligente nos negócios, fervoroso no espírito, servindo ao Senhor. Romanos capítulo 12, verso 11. Ao trabalhar em sua profissão, o apóstolo teve acesso às pessoas que ele não poderia ter alcançado de outras maneiras. Ele demonstrou que a habilidade nas profissões comuns é um dom de Deus, aquele que concede tanto o dom quanto a sabedoria para usá-lo corretamente. As mãos de Paulo, endurecidas pelo trabalho, em nada diminuíam a força de seus apelos como ministro cristão. Às vezes, Paulo trabalhava dia e noite, não só para o sustento dele mesmo, mas para ajudar seus colegas de trabalho. Ele até mesmo sofreu fome algumas vezes para poder suprir as necessidades dos outros. Paulo viveu uma vida altruísta. Quando se despediu dos anciãos em Éfeso, ele pôde levantar as mãos calejadas e desgastadas pelo trabalho e dizer: não cobicei a prata, nem o ouro, nem as roupas de ninguém. Vocês mesmos sabem que estas minhas mãos supriram as minhas necessidades e as de meus companheiros. Em tudo o que fiz, mostrei-lhes que, mediante trabalho árduo, devemos ajudar os fracos, lembrando as palavras do próprio Senhor Jesus, que disse: a maior felicidade em dar do que em receber. Atos, capítulo 20, versos 33 e 35. Sugestão para pastores: se os pastores sentem que estão sofrendo dificuldades, permita a eles imaginar que estão visitando a oficina de Paulo. Que tenham em mente que, enquanto esse homem de Deus estava cortando e costurando lonas, ele estava trabalhando pelo alimento que já havia recebido por seus trabalhos como apóstolo. O trabalho é uma bênção, não uma maldição. A inatividade entristece o Espírito de Deus. Uma piscina com água parada é prejudicial, mas um riacho que flui águas puras espalha saúde e alegria sobre a terra. Paulo queria ensinar aos jovens pastores que, exercitando seus músculos, seriam fortes para suportar o trabalho e as dificuldades que lhes aguardavam. Seus ensinamentos não teriam vitalidade nem força se ele não exercitasse. Milhares de pessoas vivem apenas para gastar os benefícios que Deus lhes concede. Elas se esquecem de que devem ser produtoras, assim como consumidoras. Jovens a quem Deus escolher para o ministério darão provas de seu alto chamado. Eles trabalharão para alcançar uma experiência que os prepare para planejar, organizar e executar. Por meio da autodisciplina, eles se tornarão cada vez mais como seu mestre, revelando sua bondade, amor e verdade. Nem todos os que se sentem chamados para pregar devem imediatamente pedir o apoio financeiro da igreja para si e sua família.
O dinheiro dedicado à obra de Deus não deve ser consumido por aqueles que desejam pregar somente para que sejam sustentados. Embora fosse um orador eloquente e Deus o tivesse escolhido para fazer uma obra especial, Paulo nunca se colocou acima do trabalho, nem se cansou de fazer sacrifícios pela causa que amava. Ele escreveu aos Coríntios: até agora estamos passando fome, sede e necessidade de roupas. Estamos sendo tratados brutalmente. Não temos residência certa e trabalhamos arduamente com nossas próprias mãos. 1 Coríntios capítulo 4, versos 11 e 12. Ele trabalhou nessa profissão, mas sempre esteve disposto a deixar de lado o trabalho secular, a fim de enfrentar os inimigos do Evangelho ou ganhar pessoas para Jesus. Seu fervor e sua dedicação foram uma reprovação à inatividade e ao desejo por facilidade. Paulo ilustrou que os leigos consagrados podiam fazer em muitos lugares. Muitos podem fazer avançar a causa de Deus e, ao mesmo tempo, se sustentar no trabalho diário. Deus usou Áquila e Priscila para mostrar mais perfeitamente a Apolo o caminho da verdade, enquanto Deus escolhe alguns com talentos especiais para dedicar todas as suas energias à obra do Evangelho. Ele chama muitos outros para desempenhar uma parte importante em levar as pessoas a Jesus. Há muitas oportunidades para os trabalhadores do Evangelho que ganham o próprio sustento. Muitos podem ter experiências valiosas no ministério enquanto ocupam parte do seu tempo no trabalho manual. Por meio desse método, eles podem se tornar trabalhadores poderosos para realizar um serviço importante em campos carentes. Peso no coração. Os servos abnegados de Deus não medem seu trabalho por horas. Seus salários não os influenciam em seus esforços. Eles receberam sua comissão do céu e do céu buscam sua recompensa. Esses trabalhadores devem ser livrados de preocupações desnecessárias. Embora devam ter cuidado em se exercitar para manter a mente e o corpo vigorosos, eles não têm que gastar uma grande parte do tempo no emprego secular. Esses trabalhadores fiéis não estão imunes à tentação. Quando ficam oprimidos e preocupados pelo fato de a igreja não ter conseguido dar a eles o apoio financeiro adequado, alguns são atacados ferozmente pelo tentador. Eles ficam deprimidos. Sua família deve ter comida e roupas. Se pudessem sentir-se liberados do chamado divino, estariam dispostos a trabalhar manualmente. Porém, percebe que em seu tempo pertence a Deus e continuam fazendo avançar a causa que amam mais do que a própria vida. No entanto, por algum tempo, eles podem ser forçados a se envolver com o trabalho secular enquanto exercem o trabalho ministerial. Às vezes, por causa da falta de recursos, parece impossível realizar o trabalho que necessita ser feito. Alguns temem não poder fazer tudo o que consideram ser seu dever. Contudo, se avançarem na fé, o sucesso acompanhará seus esforços. Jesus, que pediu a seus seguidores que fossem a todo mundo, sustentará cada trabalhador que tenta proclamar sua mensagem. Na edificação da sua obra, o Senhor às vezes testa a confiança do seu povo, trazendo circunstâncias que os obrigam a avançar pela fé. Muitas vezes, ele lhes diz para avançar quando seus pés parecem estar tocando as águas do Jordão. Nessas ocasiões, quando oram com fé sincera, Deus abre o caminho diante deles e abençoa seus esforços para além das suas expectativas. Os anjos prepararão o caminho diante deles e os recursos necessários para o trabalho serão providenciados. Aqueles a quem Deus iluminou doarão livremente para sustentar a obra. O Espírito de Deus moverá o coração deles para que mantenham a causa do Senhor, não somente nos campos de seu país, mas nas regiões além. E assim, a obra do Senhor avançará com a ajuda dele. Se gostou, deixe seu like, seu comentário, compartilhe e se inscreva no canal.
Conhece alguém que precisa de terapia? Alguém que está em depressão? Ansiedade? Estresse pós-traumático? Entre muitos outros traumas e problemas de ordem emocional ou psicológicos? Entre em contato hoje mesmo com os terapeutas Marcelo ou Nadi. Diga que assistiu o vídeo e ganhe uma consulta grátis.